Coisas para mim, ó. Lembra daqui, ó. Deixa eu ligar a parede assim. Como é que é a bomba que faz os luzes? Agora eu gostava assim para trás. Ó. Oi. Vou tirar assim os tons.
tu não mandas nada. Quem manda é ele. Thank you.
tarde, tá bom? Sim, pá. Vira o globo.